Eu acho que se ele deve o que estão falando, o dever dele é pagar pela dívida. Não tem mais nada a ver sobre isso aí. Além do as coisas erradas que ele tem feito, se ele tem feito como anda falando, então o que, que é? Ele tem que pagar. Precisa que corrijam pelo menos lá de cima, né? Porque senão, como é que vai fazer, né? Porque se o povo sempre castigado desse jeito, não dá, né? Você já pensou vindo de um presidente da República? Ex, né? Você imagine só. Eu, como cidadã que trabalha, eu tô totalmente a favor da Polícia Federal, né? É o desejo de todo brasileiro que essa situação se resolva e que cada um pague pelos seus atos. As ações têm que ter consequências. E eu tô muito feliz, essa é a verdade. Isso aí eu acho que pra mim que botaram alguma coisa na casa de Lula. Porque Lula não tem como me roubar, não. Não tem, não. Ele ficou o melhor presidente que teve, né? Agora a Dilma, para ser ela, sair fora e botar o homem, é para ele certo mesmo. Porque a mulher é danada.